Meus queridos amigos, é sempre uma alegria poder retornar a essa casa, onde a gente encontra corações tão dedicados, tão amigos, tão amorosos. E essa mensagem que nós vamos ler na abertura da palestra é para vocês, porque é muito raro encontrar essa condição que Emmanuel nos fala nessa mensagem chamada Remuneração Espiritual, psicografada por Chico Xavier. Ela está no livro Perante Jesus, e ele vai comentar a epístola, a segunda epístola de Timóteo, a Timóteo de Paulo, no capítulo 2, versículo 6. O lavrador que trabalha deve ser o primeiro a gozar dos frutos. Emmanuel comenta: além do salário amoedado, o trabalho se faz invariavelmente seguido de remuneração espiritual respectiva, da qual salientamos alguns dos itens mais significativos. Acende a luz da experiência, ensina-nos a conhecer as dificuldades e problemas do próximo, induzindo-nos por isso mesmo a respeitá-lo, promove a autoeducação, desenvolve a criatividade e a noção de valor do tempo, imuniza contra os perigos da aventura e do tédio, estabelece apreço em nossa área de ação, dilata, não é? Aumenta o nosso entendimento, amplia-nos o campo das relações afetivas, atrai simpatia e colaboração, extingue a pouco e pouco as tendências inferiores que ainda estejamos trazendo de existências passadas. Quando o trabalho, no entanto, se transforma em prazer de servir, olha, isso aqui é o que a gente encontra no Instituto Vida, né? O pessoal vem para cá sorrindo, vem trazendo bolo de casa. Hoje o Eda e a Thelma trouxeram uma cuca, não é? Tem sucos, tem cafezinho feito na hora, tem todo esse carinho de vocês. Então, quando o trabalho se torna prazer de servir, surge o ponto mais importante da remuneração espiritual. Toda vez que a justiça divina nos procura no endereço exato para a execução das sentenças que lavramos contra nós próprios, segundo as leis de causa e efeito, se nos encontra em serviço ao próximo, manda a divina misericórdia que a execução seja suspensa por tempo indeterminado. E quando ocorre em momento oportuno, o nosso contato indispensável com os mecanismos da justiça terrena, eis que a influência de todos aqueles a quem, porventura, tenhamos prestado algum benefício, aparece em nosso auxílio, já que semelhantes, né, eles se convertem em advogados naturais de nossa causa, amenizando as penalidades em que estejamos incursos, ou suprimindo-as de todo, se já tivermos regado em amor aquilo que devíamos em provação ou sofrimento para retificação e tranquilidade em nós mesmos. Reflitamos nisso e concluamos que trabalhar e servir em qualquer parte ser-nos-ão sempre apoio constante e promoção à vida melhor. Emmanuel, Chico Xavier, Perante Jesus, não é? Remuneração Espiritual, e do livro Perante Jesus. Meus amigos, então a gente encontra esse prazer de servir aqui entre vocês. Vai estar conosco agora, sob a notícia muito recente, nosso querido Alberto Almeida, um expositor muito, não é, dedicado, muito amoroso, que faz com muito prazer, com muita alegria as suas palestras. A gente percebe toda a sua amorosidade, todo o seu afeto e o seu carinho, e vai estar aqui no dia 30 de outubro no Instituto Espírita Vida Bezerra de Menezes, aqui no Areal Águas Claras, aqui em Brasília. Então vocês estão já convidados e não percam. Eu até já vou reservar na agenda para estar aqui com vocês, não posso perder essa data. Bom, meus amigos, então a gente vai falar hoje, não propriamente sobre o livro inteiro, porque o livro Pensamento e Vontade, Vida, de Emmanuel, psicografado por Chico Xavier, nós precisaríamos de várias palestras para falar sobre esse livro. São vários capítulos, cerca de 30 capítulos, muitíssimo ricos, são capítulos que precisam de um estudo mais dedicado. Hoje a gente vai falar um pouquinho mais sobre pensamento e um pouco sobre vontade.
Então, a gente vai trazer uma série de informações. É curioso que quando nós montamos a palestra O Poder das Palavras, quando a gente fala sobre maledicência, sobre não é, o otimismo, sobre a gratidão, que a primeira vez foi aqui no Instituto Vida, depois de algum tempo, os espíritos amigos e nazarenos precisam falar sobre o pensamento, não é falar só da palavra, precisa falar sobre o pensamento. E a gente foi estudar e veio muita inspiração para que a gente trouxesse, então, alguns dos nossos estudos para vocês. Bom, então a gente vai ter as definições sobre pensamento, a importância, saber qual a importância, inclusive, para o mundo espiritual, quais os fatores que interferem no nosso pensamento, como desenvolver os poderes da mente. O que é a concentração? Aliás, vou convidar vocês, dever de casa, lerem essa mensagem de André Luiz, psicografada por Chico Xavier, chama-se Concentração. Para os médiuns, para todos nós, aliás, é fundamental. Formas pensamento, auto-obsessão e libertação. Então vejam que a gente vai ter muito material de estudo, talvez não dê tempo da gente abordar tudo hoje, mas fica o convite para outro dia. Bom, o que é o pensamento? No Livro dos Espíritos, Allan Kardec fala do fluido cósmico universal, que é o elemento básico do universo, com grande plasticidade, ou seja, ele pode ser moldado de acordo com o nosso pensamento e a nossa vontade. Ele é fruto do nosso intelecto, né, e da nossa emoção também, tá? Então, o pensamento vai ser o raciocínio mais a emoção. No livro Pensamento e Vida, de Emmanuel, ele fala que é eletromagnetismo, ou seja, não é algo tão somente abstrato como nós imaginamos. Tanto que a doutora Marlene Nobre, da Associação Médico Espírita do Brasil Internacional, hoje no mundo espiritual, ela fala que o pensamento seria semimaterial. Não é? Fez pesquisa, inclusive na obra de André Luiz, sobre esse assunto, e vejam que é possível até utilização nas polícias. Eu sou policial federal, e em vários estados norte-americanos há casos em que eles convidam médiuns para trabalhar. Infelizmente não são médiuns espíritas, eles não têm conhecimento espírita, são médiuns somente das faculdades mediúnicas, e por isso não sempre estão tão afiados, tão bem equilibrados, como aqueles que estudam a obra de Kardec têm condição de exercer a mediunidade. E eles, quando os policiais vão para uma cena de crime e não encontram nenhuma pista, chamam aquelas pessoas e, através do que a gente estuda no livro Nos Domínios da Mediunidade, de André Luiz, por Chico Xavier, a psicometria, também estudada nas obras espíritas, ela vai conseguir captar do ambiente os pensamentos que ficam como se fossem impregnados ali naquele local. Então, se foi um assassinato, ela consegue perceber o sofrimento da vítima. Se foi um suicídio, também. Enfim, ela consegue dar pistas para a polícia e desvendar o que aconteceu naquele local. Então, vejam, e é um trabalho que é reconhecido pelas polícias do Arizona, de vários estados. Bom, formas pensamento. Lá no livro Nos Domínios da Mediunidade, a gente vai ver, essa aqui é a capa antiga, essa é a capa mais nova, da editora da Federação Espírita Brasileira. Nós vamos ver o caso de uma mulher casada, só que o marido está traindo-a. E ela, né, está com tanto ódio da amante, que ela já conheceu, já viu, que ela, quando André Luiz está na casa dela, vai perceber que dentro da casa ele vê um espírito da amante. E quando ele se aproxima com mais cautela, o seu orientador, o seu instrutor vai dizer: André, na verdade não se trata de um espírito. É uma forma pensamento criada pela a própria esposa, que imagina a amante, tem tanto amante no seu pensamento, que ela projeta aquela emanação no seu lar, provocando intensa desarmonia. Então vejam o poder dos nossos pensamentos. A gente é capaz de harmonizar a nossa casa, o nosso ambiente de trabalho, enfim, de acordo com os nossos pensamentos. Daí porque não foi por acaso a mensagem de abertura tão linda que Alberto Almeida costuma declamar também, a poesia Cantiga do Perdão, de Maria Dolores, psicografada por Chico Xavier, né? A importância também do perdão. Vejam que a cidade, nosso lar, aqui é um desenho aproveitado lá do filme, não é? Ela foi criada pelo pensamento também de espíritos superiores, não é? Da época de Fabiano de Cristo, acima do Rio de Janeiro, desde épocas recuadas. Então vejam como o poder mental de espíritos superiores é capaz de produzir, até criar colônias espirituais, não é? De uma matéria, entre aspas, que a gente desconhece, não é? Um pensamento já de uma maneira mais avançada.
No livro Obras Póstumas, Kardec vai falar sobre a fotografia do pensamento. Fotografia do pensamento é quando a gente tem a memória, então a gente fotografa aquele momento importante, significativo, né? Então vejam que tem que ter a emoção, não é? E a telegrafia, ou seja, é a palavra telegrafia, como não existia um termo mais apropriado, ele utilizou, que era o termo conhecido, ou seja, o telefone não existia, havia telégrafo, então ele, a transmissão do pensamento, e ele vai mostrar como é importante, como a nós temos que compreender que nós individualizamos o fluido cósmico universal, então nós damos propriedade ao fluido cósmico universal de acordo com o nosso pensamento, com as nossas emoções, as criações mentais que demonstram que nós pensamos. Então, os espíritos nos dizem que eles conseguem saber o que nós estamos planejando, porque aquilo que nós pensamos já se projeta ao nosso redor. Então, os espíritos maus, não é? Percebendo que nós estamos planejando, por exemplo, um homicídio, vão se aproveitar e nos estimular, porque eles querem que a gente sofra, não querem nos ver felizes. Então, vejam, e ao mesmo tempo, não é? É como Jesus nos fala, não é? De que no mundo maior, ou seja, no mundo do reino dos céus, nada ficará oculto. É muito importante a gente compreender o pensamento, porque o que a gente pensa, os espíritos já podem perceber. É claro que eles têm extrema benevolência, não é, respeito, porque sabem que estamos ainda numa condição muito atrasada, muito ainda próximos da animalidade. É natural que a gente pense muita bobagem, mas se a gente pense, não fale. Se falar, não haja, não é? E se agir, vamos reparar, vamos consertar os nossos equívocos, né? Vamos fazer tudo então para evitar fazer o que muitas vezes a gente pensa no momento, né, apressado, no momento de muita emoção. Então é a importância da gente estar com o pensamento equilibrado também. A capacidade dos nossos pensamentos influenciar a coletividade. Ele vai dizer que se nós tivéssemos noção, Allan Kardec vai dizer, noção da importância dos nossos pensamentos, como a gente influencia o mundo, o nosso planeta, nós seríamos muito mais cautelosos. Então, por exemplo, nessas épocas de crise que todos os países passam, não é a primeira vez que o Brasil passa crise, a gente sabe e temos que investigar, temos que ir atrás, temos, claro, não estou tirando nenhum mérito disso, mas se nós continuarmos com esse pessimismo generalizado, de falando disso, falando daquilo, diz que não tem mais jeito, que está tudo se acabando, vai ficando cada vez pior. Enquanto que nós, que já temos um pouco mais de conhecimento, temos que levar a palavra de otimismo, de bom ânimo, porque é na crise também que surgem as oportunidades. É que a gente também se esforça um pouco mais para crescer, para se aperfeiçoar. Então, vamos cuidar do nosso país, né? Tão importante. Bom, no livro Pensamento e Vontade, Ernest Bozano, ele vai trazer, não é, todo um livro sobre esse assunto. E ele vai trazer relatos como os pensamentos tomam formas. São relatos, na verdade, sensitivos da metapsíquica. Não são relatos espíritas. Mas ele vai trazer informações, então, que o pensamento de preocupação, eles ficam como filamentos espirais. Vocês lembram nos desenhos em quadrinhos, nas histórias em quadrinhos, que a pessoa, quando está muito preocupada, fica aquele desenhozinho preto, assim, né? Um redemoinhozinho pronto. Eles que assumem pensamentos, forma pensamento parecido com aquela de ódio, como se fossem projéteis, dardos mentais que a gente endereça na direção daquela pessoa. Pensamentos de raiva são como salpicos de lama pardacenta. De cobiça e de inveja são como garras envolvendo a pessoa ou o objeto de desejo. Os pensamentos de amor e paz, ao contrário, assumem formas extremamente belas e expressivas. Então, eu tenho certeza que qualquer espírito que chega aqui no Instituto Vida vê uma paisagem espiritual belíssima do pensamento elevado de todos vocês, não é verdade? Bom, e aí, ainda sobre a importância do pensamento, pessoal, vou lembrar que somos seres divinos, co-criadores do universo. Vocês lembram como Jesus nos pergunta? Lá no Evangelho de João, ele vai dizer, não está escrito, vós sois deuses? É verdade, está lá no Salmo 82, versículo 16, vós sois deuses e filhos do Altíssimo, todos vós. E ele nos comenta também que uma mulher que deseja muito ser mãe, ajuda a moldar o futuro bebê, olha,
e a reconstituir o aparelho genético de seu perispírito, o corpo perispiritual, não é? Então vejam, como vocês lembram que, e sobretudo nessa casa que se dedica à maternidade, ajudar, não é, a evitar o aborto, a dar um amparo assistencial, espiritual, para todos esses corações e essas crianças, vejam que muitas vezes aquelas mães que hoje têm dificuldade em engravidar, não é, que vem com essa prova, com essa expiação, quando elas alimentam muito esse desejo de ter filho, elas estão ajudando a reconstituir esse centro genético que muitas vezes nós talvez estejamos prejudicados através de abortos em outras encarnações, ou mesmo nessa, não é verdade? Então, vejam, todo esse pensamento, ele é, nós somos co-criadores da nossa realidade também, inclusive orgânica, através do perispírito, que é o corpo espiritual, o corpo celestial, como ensinava Paulo de Tarso. E a casa, inclusive, de gravidez psicológica. Já souberam disso? Eu conheci um caso, né? Aliás, a esposa de um funcionário lá do escritório de meu pai, em Fortaleza, ela jurava que estava grávida, e a barriga começou a crescer mesmo. E aquele desejo de estar grávida e tal, e todo mundo surpreso, dando os parabéns àquela história, e na verdade era uma gravidez psicológica. É impressionante, não é? Você jura que a pessoa está grávida, ela também tem toda a certeza, e ela não está grávida. Então, veja a importância dos nossos pensamentos. As doenças psicossomáticas, a gente não precisa nem falar, hoje a medicina avançou muito, quantas doenças já estão associadas aos nossos pensamentos, não é? Seja através da neurolinguística, seja através das pesquisas mostrando que as pessoas otimistas têm muito melhor saúde do que as pessoas pessimistas. Então, estar sempre nutrindo o pensamento positivo é muito bom, não é? Algumas doenças, não é? Problemas de pele, problemas de alergia, não é? Problemas respiratórios, vários problemas associados aos nossos pensamentos. Até pesquisa apontando não só o aborto também, mas problemas de mágoa muito grande associados ao câncer de mama, um câncer tão comum entre as mulheres, né? O câncer mais comum entre as mulheres, né? E entre os homens o câncer de próstata, não é verdade? Isso se não tiver câncer de pulmão, que é o campeão, né? Então, assim, vejam como tudo isso a gente tem que compreender. No livro Pensamento e Vida, Emmanuel vai trazer informações, não é, que precisam ainda ser comprovadas pelo controle da Universalidade do Ensino dos Espíritos, precisam ser confirmadas por outros espíritos também, mas ele defende que a depressão, pensamentos de muita tristeza também podem provocar neoplasias, podem provocar câncer também. Então vejam como a gente precisa, por isso até que nas palestras sobre depressão eu digo, olha pessoal, enquanto você não conseguiu tratar a causa, vamos tratar a causa, mas enquanto não conseguiu, vamos tratar o efeito. A gente não pode ficar alimentando essa tristeza muito grande, não pode ficar prejudicando o trabalho, o relacionamento, a família, a saúde, deixar de fazer atividade física, enfim, acabar, não é? Entregar-se à vida por conta da depressão. Não, vamos tomar um remédio, porque mudando o padrão vibratório, mudando o tônus, a alegria, a pessoa vai tanto sintonizar com a espiritualidade superior, como vai ter uma saúde mental melhor para poder se desincumbir daquela tarefa. Então, Chico sempre elogiava, ele que sempre utilizou medicamentos alopáticos, tratamentos médicos, ia para os hospitais, ele sempre teve um respeito muito grande pela medicina e dizia que Deus inspira os homens de ciência para nos trazer, não é, o alívio para o tanto sofrimento como temos aqui na Terra. É claro, não vamos ficar acomodados só com remédio, não. Vamos combater a causa, mas vamos ter essa consciência que muitas vezes estamos necessitados, como quem tem pressão alta, como quem tem diabetes, não é? Essas doenças que precisam de medicação costumeiramente, tá? A psicosfera do planeta, não é? Ou até não só do planeta, de toda parte, a gente sabe que a atmosfera é como se fosse a atmosfera espiritual de um ambiente, então a gente utiliza a expressão psicosfera. E um caso muito importante, que ressalta a importância do culto do Evangelho no lar, é quando André Luiz, no livro Os Mensageiros, também psicografia de Chico Xavier, ele vai narrar quando ele está visitando uma casa aqui na Terra. E ele sempre se queixava, porque quando ele se aproxima da crosta terrestre, existe como se fosse assim uma camada muito densa, provocada pelos nossos pensamentos de baixo teor vibratório. E quando os espíritos elevados, não é? Como ele não tem muito preparo ainda, quando ele chega aqui na Terra, ele ficava desconfortável. Mas, curiosamente, quando eles chegam na casa de uma viúva, com duas crianças pequenas, passando muita necessidade, mas que fazia costumeiramente o culto do Evangelho no lar, ele vai perceber como ele se sente bem naquela casa, como o ambiente é fluido, é leve, é agradável, como os espíritos ali encontram como se fosse um reconforto, um refazimento.
E aí vai ser justamente a informação dos amigos espirituais, porque ela cultiva ali o estudo do Evangelho naquela casa, não é, com muito amor, com muita dedicação. E ali a gente sabe que são criadas até barreiras eletromagnéticas em nossa casa. Ele consegue perceber um espírito que se assusta com uma tempestade e tenta entrar naquela casa e esbarra nessa proteção e cai, mostrando que a casa tem defesas eletromagnéticas, como uma casa espírita tem, ou seja, se torna um posto de assistência protegido também pela espiritualidade. Então vejam como a gente às vezes nem dá muita bola, né? Ah, essa semana eu esqueci, não, faça no dia seguinte, faça, mas faça, né? Vamos fazer. Eu, essa semana a gente não conseguiu fazer lá em casa, estou até em falta com os espíritos, né? Então vamos lá. Não vamos deixar faltar isso, né? A camada espessa, então está no livro também Os Mensageiros, essa informação. E o que é que o Cristo vai nos dizer? Não é o que entra na boca do homem que o torna impuro, mas o que sai dela, porque a boca fala do que está cheio o coração. Coração para os judeus significava não somente emoção, como é para nós, significava o intelecto e também as emoções. Então a gente compreende que o que nos torna impuro é o nosso pensamento. Uma mente desarmonizada, estressada, ansiosa, vai provocar muito mais sofrimento para o seu corpo físico do que uma mente em paz, tranquila, serena, que está, né, enfrentando. Não vai, vai ter problemas? Claro que vai, mas vai enxergar sempre com um prisma, né, como Allan Kardec nos convida no Evangelho Segundo o Espiritismo, o ponto de vista espiritual. Ele se colocava, quando ele estava diante das dificuldades, dos problemas, ele se transportava para um ponto mais alto e se considerava na condição de espírito imortal, e ali tudo parecia menor, tudo parecia pequeno, como a vida é apenas um minuto na eternidade dos séculos. E como a gente, não é, fica tão estressado por tanta pouca coisa. Então vamos ter essa noção que o Espiritismo nos dá, nos conforta, e com isso melhorar cada vez mais o padrão dos nossos pensamentos. E o poder do pensamento? Bom, ele vai depender de vários fatores, como superioridade moral, né? Então, quanto mais elevado o espírito, maior tem o poder do seu pensamento. A vontade, isso aqui é muito importante, a gente vai já ver. Inteligência, o desejo, não é, que vai proporcionar a vontade. A memória, a criatividade, tudo isso aqui são departamentos que Emmanuel nos convida a estudar no livro Pensamento e Vida. Pureza de intenções, não é, a pureza de coração. O conhecimento, então, é a superioridade intelectual, eu coloquei aqui, mas não é uma regra, uma subordinação absoluta, foi apenas elencando. A fé, vejam quantas vezes ele nos fala, tua fé te salvou, não é? Vejam que ele usava a palavra salvar, como é o sentido que deve ser entendido, como uma ovelha que está num buraco, então, ele salvar. Então, tua fé te salvou, seja feito conforme tu crês que eu te posso curar. Então, ele sempre mostrava a importância do nosso pensamento, da nossa fé. A sintonia com os amigos espirituais, a receptividade, então não adianta só fazer a prece se a pessoa não estiver receptiva. Depende do merecimento, ela tem que ter merecimento para também receber aquela dádiva. Claro que ela vai receber alívio, consolo, mas para superar aquilo lá, ela vai precisar de, quanto maior o merecimento, maior vai ser a receptividade. Disciplina, olha a importância da disciplina também. A repetição do pensamento, isso aqui fortalece, vocês lembram do caso da senhora com a amante, não é, da forma pensamento. A fixação, ou seja, uma pensar numa única ideia, o monoideísmo. A visualização de imagens também, isso ajuda no pensamento. Às vezes a gente tem dificuldade de concentração, a gente pede para a pessoa visualizar ou imaginar uma imagem. E vigilância mental, está ligada à disciplina. A linguagem também, o otimismo, o eufemismo benévolo, a gente vai falar sobre isso. Viciações mentais dos pensamentos, né, inclusive das piadas, dos gracejos, a gente tem que tomar cuidado. Influência de outras mentes, a gente sabe que nós estamos sob influência também de outros espíritos encarnados e desencarnados. Não é só desencarnados, os encarnados também nos influenciam. Exercícios mentais. Vocês lembram até quando a gente se contamina com o pensamento dos outros? Quando a gente vai para um velório, a gente pode estar alegre como for, não é? Você chega no velório, você fica triste. É uma psicosfera que aquelas mentes estão irradiando e a gente fica triste. Nem conhece o falecido, né? Mas tem gente até que se emociona. Então, vejam que
E já ao contrário, quando a gente vem ao Instituto Vida, sobretudo ali na hora do lanche, né? Aí a gente fica todo aqui sorrindo e tal, fica todo mundo feliz, esquece todos os problemas do preço, da cotação do dólar, do juros, a gente esquece de tudo isso, não é verdade? Então veja, né? Enfermidades, isso nos contagia, isso é muito bom. Exercícios mentais, por exemplo, a meditação, as visualizações terapêuticas. As enfermidades psiquiátricas também interferem nos nossos pensamentos. Os estados alterados da consciência, ou alguns estados ampliados da consciência, como é o estado sonambúlico, o estado de êxtase, que Kardec estuda no Livro dos Médiuns. As paixões, não é? As paixões, a gente fica realmente fora do controle, muitas vezes. Uso de drogas psicoativas, hipnose, sugestão e a estimulação também através do sentido. Então vejam quantos fatores podem influenciar na questão do pensamento, que nós temos que estar atento e analisando cada um deles. Bom, tem um caso curioso, que é o caso de Buda e de um discípulo com dificuldades para meditar. Ele estava ensinando a meditação, né, que não é simplesmente silenciar os pensamentos, é uma verdadeira filosofia por trás disso. Um amigo meu, ele medita, e eu conversando com ele, eu gosto muito dele, o Cláudio, lá, colega do trabalho, ele me disse assim: Neno, a meditação é como você... Você sabe, vocês já andaram de avião e decolaram assim quando está chovendo muito? Aí o avião chacoalha muito, né? Tem aquela interferência toda, aquela turbulência, mas como ele muitas vezes consegue ficar acima das nuvens, quando ele chega acima das nuvens, e muitas vezes até a gente vê o sol, ele fica completamente tranquilo, estabiliza perfeitamente, né? Somente quando está... Então ele diz: olha, a meditação vai nos tirar desse dia a dia tão atribulado e vai nos levar a esse estado mais elevado, que a gente vai ter esse momento de muito refazimento para o corpo, para a mente. É muito saudável, tem pesquisas científicas falando isso, não é mais questão de fé não, é pesquisa científica a respeito da meditação, do yoga também. E tinha um discípulo então que estava com dificuldade de fazer a meditação. Quando ele veio conversar com o mestre, disse: mestre, eu não consigo silenciar minha mente. Por mais que eu queira, né, aquietar meus pensamentos, eu fico pensando nisso, naquilo, naquilo outro. O que é que eu faço, mestre? Ele disse: não, não tem problema nenhum, você pode pensar em qualquer coisa. Só não pense no macaco. No macaco? É aquele animal, o chimpanzé, o macaco. Olha, pense em qualquer coisa, só não pense no macaco, tá certo? Aí você pode pensar. Aí ele achou aquilo esquisito, né? Mas foi até a sua cela de meditação. E 2 horas depois ele torna: mestre, eu não consigo tirar o macaco da cabeça. Então, quando vocês estiverem lutando contra um pensamento negativo, a gente está dando força para ele. Por isso Jesus nos diz: não resistais ao mal. Mas se alguém te bater uma face, oferece a outra. Ou seja, a outra face do mal, que é o bem, oferecer o bem. E ele nos convida a amar os vossos inimigos, fazer o bem àqueles que vos odeiam, orai pelos que vos perseguem, vos caluniam, não é assim? Então, a gente, em vez de combater o mau pensamento, substituir por bons pensamentos. Então, está naquele dia, está meio atrapalhadinho, então pega um trecho do Evangelho para ler, pega uma mensagem edificante, não é? Coloca uma música, enfim, muda, sai daquela sintonia que você está, mas não fica combatendo os pensamentos, está certo? Os maus pensamentos, a gente fortalece ele, está de regime, não pode pensar em chocolate, aí pronto, não, aí tem pesadelo com chocolate, né? Pesadelo com chocolate. Como é que a gente amplia o poder do pensamento? Bom, ele pode ser somado ao de outras pessoas, não é? Como nas preces em grupo, olha que coisa importante, não é? Kardec estuda isso no livro Evangelho Segundo o Espiritismo, da eficácia da prece, do otimismo ou do pessimismo coletivos, como nós comentamos também. Cuidado com a lei de afinidade, semelhante atrai semelhante, pessimismo só prejudica. É claro que o otimismo exagerado também foge da realidade, mas a gente tem que buscar sempre o bom senso. Agora, observação: pensamentos e preces dirigidos a alguém dependem da sua receptividade e do seu merecimento, não é isso? Bom, e a disciplina? O que é disciplina, pessoal? Bom, a gente deve esclarecer que houve uma certa confusão no entendimento da orientação de Emmanuel para Chico Xavier. Vocês lembram da história, não é? Emmanuel se aproxima de Chico Xavier às margens do açude, quando Chico completava 21 anos de idade, o ano de 1931, e ele vai dizer: Chico, né, você aceita trabalhar na mediunidade com Jesus? E Chico vai dizer: sim.
se os bons espíritos não me abandonarem. Eles não o desampararão. Mas para isso você precisa trabalhar muito, estudar e esforçar-se no bem. E o senhor acha que eu estou em condição de cumprir isso? Sim, desde que você observe os três pontos básicos do nosso serviço. Quais são? Os primeiro, disciplina. O segundo, disciplina. O terceiro, disciplina. Não é assim? Só que as pessoas não falam essa primeira parte que eu comentei. As regras são estudar, trabalhar muito e se esforçar no bem. Essas que são as recomendações para Chico, não foi nem para a gente, não é? Emmanuel, não é? E depois é que vem os três pontos básicos. Então Emmanuel falou, não foi para nós, foi para Chico, porque Chico era todo amor, toda bondade. Emmanuel não veio revogar o mandamento maior de Jesus, do amor, não, não é? E a gente às vezes exagera nessa disciplina de quartel general. Não é isso que os espíritos querem. Eles querem esse ambiente de fraternidade, como a gente encontra aqui no Instituto Vida, não é? Desse amor, de a gente não vê nenhuma censura, as pessoas se chamando a atenção de ninguém, porque existe aqui um ambiente onde a gente sabe que a intenção, a boa vontade, não é? E o trabalho no bem é muito mais importante do que, não é, umas regras muitas vezes exageradas. Enquanto que tem três disciplinas muito importantes: a disciplina do pensar, a disciplina do falar e a disciplina do agir. Então, a disciplina do pensar, né? Vigiai, Jesus nos convida, os vossos pensamentos, emoções, sentimentos, eu acrescento aqui, ou seja, é o discernimento, e orai a fim de não cairdes em tentação ou em obsessão espiritual, não é verdade? A disciplina do falar, que da vossa boca não sai nenhuma palavra torpe, mas somente o que for útil à edificação, ensina Paulo de Tarso. E a disciplina do agir, fazer aos outros tudo aquilo que gostarias que vos fizessem, ensinando Jesus. Então a gente não vai ver que o Cristo não é um general, não é um comandante das tropas, não é impondo nada a ninguém, pelo contrário, é com muito amor, com muita paciência, com muita bondade. É claro que a gente tem que buscar a disciplina, que é muito importante. André Luiz diz que você não acredita no poder de disciplina, observe um carro sem freios, não é? Carro sem freio, primeira curva já vai bater. Então é muito importante a disciplina, mas ela não está acima do amor, da fraternidade, não é? E do bem. E utilizarmos eufemismos benévolos, como fazia Chico Xavier. Eufemismo é utilizar uma palavra mais suave para uma mesma coisa, não é? Usar um modo diferente. Então, porque o modo de falar é tão importante como o conteúdo. Como é que eram alguns eufemismos que Chico Xavier usava? Chico era todo amor, toda bondade, todo renúncia. Aliás, quando perguntaram a ele, Chico, qual é a matéria que Emmanuel é mais exigente? Chico vai dizer que a matéria que Emmanuel é mais exigente é no trato com os semelhantes. Toda vez que Chico não era muito gentil com alguém, Emmanuel já olhava meio atravessado. Então veja, era no trato com semelhança, e veio aquela doçura que foi aqui na terra e continua no mundo espiritual, Francisco Cândido Xavier. E como é que Chico Xavier falava? Ele não falava prostitutas, não. Chico dizia assim, as nossas irmãs que comercializam as energias do sexo, não é? Olha que doçura. Ele vai dizer até, não é? Que às vezes, pessoal, é às vezes, viu? Às vezes é preferível uma mentira que consola do que uma verdade que fere. Quantas vezes a gente usa a verdade com tanta dureza, não é? E quando ele esteve certa vez em sua cidade, foi uma pessoa conversar com ele, dizer, muito empolgado, Chico, você tem que se defender, Chico, estão falando calúnias a seu respeito. Chico, a verdade deve ser dita, doa em quem doer. E falou entusiasmado, e Chico, todo quietinho, ele pega de um lápis e começa a psicografar. Dizem que esse verso pequenino é de Maria João de Deus, sua mãe biológica. No mundo, a fórmula para se encontrar a felicidade com esplendor é uma gota de verdade dentro de um litro de amor. Vou repetir. No mundo, a fórmula para se encontrar a felicidade com esplendor é uma gota de verdade dentro de um litro de amor. Então vejam como é que era o nosso querido Chico Xavier, que está lá no Evangelho segundo o Espiritismo, item a afabilidade e a doçura também nos convidam os espíritos amigos na obra organizada por Allan Kardec. Vejo que certa vez Chico Xavier, ele era tão espontâneo, tão natural, e isso já era realmente algo, uma conquista espiritual de Chico, que quando uma vez alguém lhe trouxe uma revista daquela
que tem mulheres nuas, não é? Aquelas revistas pornográficas. A pessoa trouxe a revista e entregou aberta numa página onde estava uma moça despida, não é? Para o Chico. E Chico, o que é que fez com a revista? Ele continuou olhando, folheando. E daqui a pouco ele vai termina e diz: é, meu filho, tudo que Deus faz é lindo, não é? A gente faria assim, não é? Tudo que Deus faz é lindo. Olha como é que era o nosso querido Chico. Os Espíritos me pediram aqui no início para a gente falar também sobre um momento, um caso interessante, um caso de um assalto. Teve um furto, aliás, um assalto, na verdade, né? Apesar que não houve violência propriamente, não, mas houve ameaça. Um assaltante chegou às 2 horas da manhã na casa de um senhor idoso já, armado. E olha como esse senhor estava em paz. Ele pulou o muro, não é? E com o revólver chegou lá e para assaltar, e o idoso disse: não, olha, meu amigo, eu estou desarmado, eu sou uma pessoa idosa, o senhor pode entrar e pode levar o que quiser, não há nenhum problema. Se o senhor quer dinheiro, tem ali no criado mudo, ao lado da minha cama, tem R$110. E o ladrão, aí foi lá na cama, ele pegou, não é esse envelope, não, são meus exames, é esse de baixo. Aí ele pegou: ah, conte. Aí o ladrão contou, R$110. E aí estavam lá e disse: o senhor não está com fome, não? Eu estou. Pois olha, sobrou aqui um resto de feijão e de arroz, e tem também um pedacinho de carne, e tem suco, se o senhor quer. Quero. Aí esquentou ali na hora, fez ali uma janta, um banho de dois, né? Esquentou ali na hora, e aí e disse: o senhor, e olha, eu ganhei umas calças, elas não dão em mim, o senhor não quer, não? Eu quero. Aí pegou as calças para o e o senhor tem filhos? Tenho duas. Ela deve estar morrendo de fome. O senhor não quer levar uma cesta básica para suas filhas, não? Eu tenho ali que me deram. Aí pegaram também, o ladrão pegou a cesta básica e tal. E aí, quando já 3 horas da manhã e tudo, lá, olha, vamos embora. E aí, na hora que ele estava indo embora, o senhor perguntou: mas como é que o senhor vai embora? Não, do jeito, mesmo jeito que eu entrei, pulando o muro. Não, não faça isso não, pelo amor de Deus. São 3 horas da manhã. Se o senhor sair daqui da minha casa pulando o muro, vão pensar que o senhor é um ladrão. Olha, está aqui a chave de casa. Abra o portão e depois você joga por cima do muro ou por debaixo da porta a chave. Aí, dito e feito, o ladrão saiu. Ninguém sabe o nome do ladrão, mas o assaltado se chamava Francisco Cândido Xavier. E essa história nos conta Clóvis Nunes, numa palestra sobre o Evangelho e a construção da paz. Como é importante, vejam, o que é a paz íntima refletindo ao nosso redor, né? E como a gente agiria muitas vezes de maneira completamente diferente. Então, Chico, pelo contrário, né? Deu tudo o que estava ali à disposição para ajudar aquela pessoa. Mais obsessão eletrônica? Hoje está difícil aqui, acho que não estão querendo slide, não. Pronto, vai. Bom, aqui eu vou correr um pouquinho. A eficácia da prece, então a gente está lá no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 28, a prece pelos outros, prece pelos mortos, a gente respeita, tem algumas religiões, como os nossos irmãos pentecostais, algumas linhas protestantes, eles não fazem oração pelos mortos, na Bíblia deles não tem o livro Macabeus, não é? 1 e 2, porque lá tem orações pelos mortos na batalha. Preces pagas, não é? Allan Kardec vai dizer que contrariam o dai de graça, o que de graça recebeste. Ainda tem isso em algumas religiões, não é? A gente respeita também, mas a gente sabe da importância de dar gratuitamente aquilo que gratuitamente recebemos. Lá nós temos uma coletânea de modelos de preces espíritas, e ali não estão só preces, não. É uma verdadeira aula de doutrina espírita. O capítulo 28 é capítulo de estudo também de doutrina espírita, né? E as pesquisas científicas já demonstram que pessoas que recebem orações, mesmo que não saibam que estão orando por elas, melhoram mais rápido do que aquelas pessoas que não recebem preces. Isso já está estatisticamente comprovado. Então não é mais matéria de fé, não. A prece funciona. Mas a gente faz a prece tão, não é?
faz deitado, já dormindo, não é? Balbuciando ali. Aí a nossa prece quase não sobe. Para ela atingir as camadas mais altas da espiritualidade, ela precisa ter essa vontade, ela precisa ter essa fé, precisa ter essa convicção, aquela mobilização. Então, eu lembro que há algum tempo, quando eu fazia prece, eu ficava de joelhos, colocava uma música para me harmonizar, lembrava de Francisco de Assis, tenho muito carinho para Francisco, não é? E aí a prece era diferente. Hoje em dia eu estou meio relaxado, vou mudar isso a partir de hoje. Essa palestra, você sabe que o palestrante é o primeiro que precisa escutar, não é? Não é? Não precisa ficar de joelhos não, mas é coisa da igreja que a gente traz de vidas passadas, não é? E a importância da fé, Jesus nos fala, que se tiveres fé do tamanho de um grão de mostarda, não é? Diria a essa montanha, move-te daqui para ali, ela se moveria. No Evangelho nos fala que a fé é a mãe de muitas virtudes, e há estímulos que costumam ser usados para fortalecer a fé. A gente vai analisar aqui alguns deles. Por exemplo, as pessoas costumam ter imagens, imagens de santos, imagens de Jesus, paramentos, né, rituais, alguns condicionamentos, preces muito belas, às vezes repete, por exemplo, a prece de Cáritas e outras, e também depende da crença da maioria das pessoas. Como é que é isso? Bom, a gente já viu na doutrina espírita que o que importa é o pensamento, que a forma não é nada, mas aqui a essência é o pensamento. Então não é, por exemplo, eu tinha uma amiga que trabalhava no nosso grupo mediúnico em Fortaleza, quando eu era dirigente do grupo mediúnico lá, e ela, uma das melhores médiuns, um dia ela me chamou no canto assim, Nazarena, eu preciso contar uma coisa para você. Eu disse, o que foi? Olha, eu só tenho fé rezando com terço. Mas você não é espírita, você sabe que não precisa, não é? Que o mais importante é o pensamento. Então, ela diz, Nazaré, eu sei de tudo isso, mas não tem jeito não, eu só tenho fé rezando com terço. Devia ser uma freirinha reencarnada, não é? Uma freirinha reencarnada e tal, muitas encarnações, talvez na igreja e tal. Eu disse, olha, você deve buscar desenvolver a fé também, independente de qualquer amuleto, de qualquer, não é, instrumento como o terço. Mas assim, entre você rezar sem fé e rezar com fé, prefiro que você reze com fé, então reze com terço, mas fique sabendo que ali é um instrumento, é como se fosse um andador, não é? Ali é uma muleta que nos ajuda a caminhar. Às vezes a gente está precisando mesmo, então não vamos deixar de usar, não, vamos usar. Mas a doutrina espírita nos fala da importância também disso, então a gente sabe de tudo isso, né? Então, por que que nos médiuns de efeitos físicos, alguns, uma maioria deles não espíritas, eles usam jaleco branco, né? Utilizam algum instrumento, normalmente sem cortar. A recomendação é que não cortem, né? não precisa tocar no corpo da pessoa. Mas por quê? Porque se a pessoa aparecer simplesmente ali de camiseta, de bermuda, de chinelas, né? E simplesmente impor as mãos, às vezes a fé da pessoa é pequena. Tanto que no livro O Consolador, Emmanuel fala que o passe depende da fé da pessoa que aplica e da fé da pessoa que recebe. Inclusive, de acordo, quando pergunta sobre os métodos do passe, ele vai dizer, não, o método tem que ser aquele que a pessoa tem mais fé, porque aquilo que vai ajudar. Então, quando a pessoa chega lá de jaleco branco e falando, não é, muitas vezes um alemão meio atrapalhadinho, assim, um português misturado com alemão, aí a pessoa tem mais fé, porque vê ali 30 macas de um lado, 30 macas de outro, não sei quantas pessoas, não é, sendo atendidas, vê muitas pessoas sendo curadas, aí a sua fé é diferente. Mas veja que não precisava nada disso. Mas espíritos ainda atrapalhadinhos como nós sabemos que isso ainda é um processo, é uma gradação. Mas nós já sabemos que o que importa mesmo é o pensamento, é a nossa fé. O merecimento, porque Jesus nos fala que a cada um será dado conforme as suas obras. Dona Laura vai trazer uma informação importante, André Luiz, no livro Nosso Lar. Ela fala sobre a diferença entre pedir e rogar. Isso é uma coisa curiosa e importante para nós. Ela vai dizer, André, muitos podem abrir a boca e fazer pedidos. Pedir é fácil, é só abrir a boca e pedir. Mas poucos podem rogar, porque a rogativa é para aqueles que, já tendo trabalhado tanto no bem, já têm créditos junto aos espíritos superiores para que os seus pedidos sejam aceitos. Olha, então, veja que quanto mais a gente trabalha no bem, mais as nossas preces, em vez de estar pedindo, a gente vai estar
rogando aos amigos espirituais. A gente já tem merecimento para os nossos pedidos. Não é? Por isso André Luiz foi socorrido. Ele não tinha muito merecimento, não. Mas graças à sua mãe, a intervenção dela, ela deslocou um ministro de nosso lar, Clarêncio, para auxiliar André Luiz. Vejam que como era um espírito de altíssima envergadura a mãe de André Luiz. A gente sabe que querer é o passo mais importante para poder. Não é só querer é poder, não. É o mais importante. E Jesus nos ensina, podereis fazer tudo aquilo que eu faço e muito mais, se o quiserdes. Então, a gente vai concluir nessa parte da vontade. Eu vou só ler aqui a mensagenzinha que está no livro Pensamento e Vida, o capítulo 2, que é o capítulo da vontade. Vejam como é importante a nossa vontade. A gente tem fé, tem intelectualidade, mas a nossa vontade é fraca. A minha vontade é fraquíssima. Uma força de vontade é mínima. Enquanto quando a gente analisa um espírito como Francisco de Assis, a gente vê o poder, a força de vontade daquele espírito grandioso. Né? E Emmanuel vai nos dizer, comparemos a mente humana, espelho vivo da consciência lúcida, a um grande escritório subdividido em diversas seções de serviço. Aí possuímos o departamento do desejo, em que opera os propósitos e as aspirações, acalentando o estímulo ao trabalho. O departamento da inteligência, dilatando, aumentando os patrimônios da evolução e da cultura. O departamento da imaginação, amealhando, né, conquistando as riquezas do ideal e da sensibilidade. O departamento da memória, arquivando as súmulas da experiência e outros departamentos, ainda que define os investimentos da alma. Acima de todos, porém, surge o gabinete da vontade. A vontade é a gerência esclarecida e vigilante, governando todos os setores da ação mental. A divina providência concedeu-a por auréola luminosa razão, depois da laboriosa e multimilenária viagem do ser pelas províncias obscuras do instinto. Para considerar-lhe a importância, basta lembrar que ela é o leme de todos os tipos de força incorporados ao nosso conhecimento. A eletricidade é energia dinâmica, o magnetismo é energia estática, o pensamento é força eletromagnética. Pensamento, eletricidade e magnetismo conjugam-se em todas as manifestações da vida universal, criando gravitação e afinidade, assimilação e desassimilação, nos campos múltiplos da forma que servem, a romagem dos espíritos para as metas supremas traçadas pelo plano divino. A vontade, contudo, é o impacto determinante. Nela dispomos do botão poderoso que decide o movimento ou a inércia da máquina. O cérebro é o dínamo que produz energia mental, segundo a capacidade de reflexão que lhe é própria. No entanto, na vontade temos o controle que a dirige nesse ou naquele rumo, estabelecendo causas que comandam os problemas do destino. Sem ela, o desejo pode comprar ao engano aflitivos séculos de reparação e sofrimento. A inteligência pode aprisionar-se na enxovia da criminalidade. A imaginação pode gerar perigosos monstros na sombra. E a memória, não obstante fiel à sua função de registradora, conforme a destinação que a natureza lhe assinala, pode cair em deplorável relaxamento. Só a vontade é suficientemente forte para sustentar a harmonia do espírito. Olha que frase. Só a vontade é suficientemente forte para sustentar a harmonia do espírito. Em verdade, ela não consegue impedir a reflexão mental. Quando se trata da conexão entre os semelhantes, porque a sintonia constitui lei inderrogável, mas pode impor os jugos da disciplina sobre os elementos que administra de modo a mantê-los coesos na corrente do bem. E a gente lembra, então, da bem-aventurados que têm puro coração, porque verão a Deus. Não é? Tem outras, a gente falou, tinha muito mais coisa para a gente falar. Lembre da mensagem Concentração de André Luiz, é fácil encontrar na internet, a importância da esperança. Falar só aqui uma mensagem chamada Pensar, de André Luiz, para o Chico Xavier. Está no livro Resposta da Vida. Olha a importância do pensamento para a gente concluir. O pensamento é a nossa capacidade criativa em ação. Em qualquer tempo, é muito importante não esquecermos disso. A ideia forma a condição produz efeito, o efeito cria o destino. Então, a ideia vai criar também o destino. A sua vida será sempre que você esteja mentalizando constantemente. Em razão disso, qualquer mudança real em seus caminhos virá unicamente da mudança de seus pensamentos.
imagine a sua existência, a sua vida como deseja deva ser. E trabalhando nessa linha de ideias, observará que o tempo lhe trará as realizações esperadas. As leis do destino carrearão de volta, trarão de volta a você tudo aquilo que você pensa. Nesta verdade, encontramos tudo que se relaciona conosco, tanto no que se refere ao bem quanto ao mal. Observe e verificará que você mesmo atraiu para o seu campo de influência tudo que você possui, tudo aquilo que faz parte do seu dia a dia, os colegas, a esposa, os filhos, né, a família, né, a gente atrai de acordo com os nossos pensamentos. E a parte mais importante, Deus é amor e não pune criatura alguma. A própria criatura que se culpa e se corrige ante os falsos conceitos que alimente com relação a Deus. Então, meus amigos, Deus é amor e não castiga ninguém. A gente mesmo é que se culpa e a gente mesmo é que se impõe corrigendas, porque a gente não entendeu a grandeza da misericórdia e da bondade do amor infinito do nosso Pai. Então vejam como está aqui, está de acordo com a questão 621 de Livro dos Espíritos. A lei de Deus se encontra na consciência, não é? Então a nossa consciência, muitas vezes, é que muda a nossa programação reencarnatória. O bem eterno é a lei suprema, mantenha-se no bem a tudo e a todos, e a vida se lhe converterá em fonte de bênçãos. Em nosso íntimo, a liberdade de escolher é absoluta, a gente tem um livre-arbítrio. Depois da criação mental que nos pertence, né, depois do pensamento, é que nos reconhecemos naturalmente sujeitos, presos àquela criação mental. Através dos princípios mentais que nos regem, de tudo aquilo que nós dermos aos outros, receberemos dos outros, centuplicadamente, nos ensina André Luiz. E por fim, a gente, isso aqui não vai dar tempo de falar, Dom Brau, e Jesus nos convida. Não está escrito, vós sois deuses? Mais adiante ele nos ensina, podereis fazer tudo aquilo que eu faço e muito mais se o quiserdes. Vós sois o sal da terra, o fermento da massa, a luz do mundo. Brilha a vossa luz e resplandeçam as vossas boas obras diante dos homens, para que eles glorifiquem a Deus, nosso Pai, que está nos céus.